pessoal, tudo bem? Hoje eu vou ter um desafio do clubinho. Imitando o som dos animais. Deixa o like e bora lá. Clubinho da Moana, vem se inscrever. A aventura começa com você. Pessoal, agora eu tô aqui a minha mãe. Oi pessoal, tudo bem com vocês? Ela vai explicar os animais que eu tenho que acertar. Bom, então a brincadeira vai ser o seguinte: a Moana, eu vou pegar um objeto aqui, algum bichinho que ela tem em casa, e ela vai ter que imitar o som do animal. E vamos ver quantos animais ela vai saber imitar. Primeiro fecha os olhos, ela vai ver a sequência do bichinho que eu vou pegar e escolha do número de 1 a 5. 4. 4, 1, 2, 3, 4. Abre o olho. Imite o som do jacaré. Jacaré, vá pra casa! O som do jacaré? Eu acho que eu nunca escutei o som do jacaré. Como você acha que é? Eu acho que é assim. Será que é assim, pessoal? Vamos passar aí um videozinho para vocês verem qual é o som do jacaré. Outro número agora. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Qual o som desse animal? Esse animal é a reina do Papai Noel, tá? Qual o som que você acha que ela faz? Ou ele faz? Eu não sei. Não pensa aí, como você imagina. Eu imagino assim. Eu acho que não é esse não, pessoal. Fecha o olho de novo e agora escolha outro número. 1. 1. Vamos ver se você sabe o som desse animal. A vaquinha. Sim, eu sei. Mu. Será que a vaquinha faz mu, pessoal? Sim, é claro, né? Porque eu já fui uma vez da fazenda quando eu era pequena. Ou será que não? 6. Número. 6. Qual é o som do elefante? Isso é fácil. Será que o pessoal de casa sabe imitar o elefante? Bum. Passa para eles verem assim, olha, sua apresentação. E aí, pessoal, esse é o som do elefante? Como é esse? Que animal é esse? Oxe, é um porco, mulher, eu já sei, Como é o som do porco? Muito bem. Vamos lá. 5. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Pato, olha como ele é Qual é o som que o pato faz? Quá, quá. É esse mesmo, pessoal. Eu acho que é. Diga o número. É o 2. 2. Ué, girafa! Eu não sei o som que a girafa faz, vocês sabem? Vocês sabem, mano? Não, eu acho que tem que tirar da minha mente. Como é? Cria aí na sua mente. Calma. Girafa faz som? Gi? Maluco. Então, pessoal, chegamos aos 3 finalistas agora. Vamos ver quantos dos 3 a Mona vai acertar. Diga o número de 1 a 3. 2. Miau. Gatinha, né? Ela é tão fofa, Agora temos 2. De 1 ou 2.
Sorvete colorido foi você. Leão! Qual é o som do leão? Uá! Como é? Mostra ali pro pessoal como é. Uá! E agora, pessoal, como a gente só tem a capivara, que tá muito famosa, não sei, Capibara, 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 capibara. não sei se a Moana sabe o som que ela faz. Eu nunca vi o som de uma capivara. Vocês já viram? Não, eu acho que é assim. Não, o som, Mona. Que som ela faz? Eu não sei qual é o som. Da sua mente. Como você imagina o som que a capivara faz? É assim. Eu acho que é assim. Cocó. Oxe, é uma galinha cocó, é? Foi muito engraçado esse vídeo. Alguns eu falei estranho, engraçado, né? Eu disse da capivara como uma galinha. E o vídeo de hoje foi esse, pessoal. Deixa o like se você não deixou ainda. Se inscreve no canal, que a nossa família tá crescendo, né, Mona? Aqui no YouTube. Yes! E até o próximo vídeo. Tchau! Bate aqui! Puf!